Oi, meus amigos, queridos inscritos, amados irmãos e irmãs que me assistem, sejam todos muito bem-vindos de volta ao meu canal. O irmão Danilo Sérgio volta nessa noite de terça-feira, dia 14 de março de 2023, para fornecer um terceiro fluxo de atualizações e notícias mais recentes que eu encontro do RVGCR e trazer isso a essa comunidade existente em meu canal, todos os irmãos desde o início, todos os novos que me conhecem, muito obrigado pelo carinho, presença, pela visita. Vamos unidos, pois unidos faremos a diferença. Meus amigos, eu tô melhorando, né? Conforme vai passando e hoje, né, nessa noitinha, também continuei tomando xaropinho, né? Tomando remedinho, tô bem melhor, graças a Deus, né? Ainda é um pouco abatido, irmãos, né? Na verdade, em consequência, né? Um pouco, mas tô já, né? Melhor 50%, né? Ontem, anteontem, eu tava um caco quebrado. Mas hoje já estou melhor e pretendo continuar melhorando, né? Com a graça de Deus, continuar tomando xaropinho. São 5 dias de tratamento, né? Que a gente tem que fazer, 5 a 7 dias. Então, eu vou continuar e vou aderir, né, algumas dicas que colocaram no meu canal. Muito obrigado, meus amigos, pela preocupação. Que Deus abençoe cada um de vocês. Desejo que vocês não sofram o que eu sofri esses 2 dias aí, até por hoje também, mas hoje já encaminhando bem melhor, né? Porque esses resfriados às vezes vêm de uma forma tão intensa que abate a gente, né? E a gente pensa que vai morrer. Tô brincando. O homem é dramático, né? A mulher é mais firme, né? Não faz tanto corpo mole. O homem pega uma gripezinha e parece que vai morrer, né? Fazer o quê, né? A gente é assim mesmo. Tá na nossa natureza. E, meus amigos, eu queria agradecer também uma irmã também que me deu um pix, né? Eu agradeci alguns irmãos nessa tarde e essa irmã acabou fazendo um pix para mim nessa tarde também. Não pude agradecê-la antes, mas vou agradecer agora. Bárbara Pasqualino Madeira. Muito obrigado, irmã. Ó, um beijo do irmão Danilo Sérgio. Que Deus abençoe você, querida. Muito obrigado por se compadecer, né, dessa minha humilde história. E todos nós merecemos, né, amigos, alguém em compadecência. Né? Eu também me compadeço por muitas pessoas quando posso, né? E acho que nós estamos num caminho que, às vezes, né, quando nós podemos, vale a pena fazer um esforço. Eu também sempre faço quando eu posso, né? E é muito bom ver que uma comunidade tão grande como essa me ajuda dessa maneira, né? Muito obrigado, meus amigos. Que Deus abençoe cada um de vocês, independentemente de qualquer coisa. Até se você já me ajudou e eu também não te agradeci outrora, me desculpe, irmãos e irmãs, né? Mas eu vou procurar estar organizando isso e eu agradeço a todos, de verdade, de todo o coração. E é com muito carinho que eu também procurei informações dessa tarde para essa noite, e pude colher algumas coisas que vou trazer para essa comunidade nesse momento. Espero estar ajudando. Se você gosta do canal, gosta do irmão Danilo Sérgio, da minha família, do que eu posto aqui, dos meus gatinhos, saiba que o irmão também tem um carinho enorme por você também estar emanando esse sentimento. E se você puder me ajudar aqui na plataforma, deixa a sua inscrição, vai ser um prazer a visita, é claro, se você gostar do conteúdo. Se você também deixar o seu like e me ajudar a chegar nos mais de 1000 likes sempre, eu vou ficar mais feliz ainda. Se quiser comentar também, irmão, irmã, o canal é aberto. E se desejar sempre obter meu conteúdo com frequência, deixe o sininho das notificações ativado para todas. Eu falo com frequência porque às vezes são essas minhas insistências
que motivam as pessoas todos os dias, né, a fazerem estes mesmos procedimentos, estando aqui na plataforma, que é exigido e ajuda muitos canais, amigos. E para compartilhar essa atualização, desculpa, eu estou meio falhando a voz, né, gente, por causa que a garganta também, junto com tudo isso, vai por brejo, né? Então, às vezes a voz dá uma falhada, né? Mas tô seguindo e já tô melhor, né? Vou melhorar, já tô melhor 50, 60% aí. Vamos trabalhar nas porcentagens, né? Bom, amigos, sobre essa migração do antigo para o novo, os computadores quânticos estão ativos, mas as contas QFS ainda não estão ativas. Novos fundos estão todos inativos, em vouchers, esperando para serem ativados nas contas. Isso acontece por negociação. Vender nosso ZIM para a aliança é um acordo de ativação, e como essa transição do antigo QFS para o novo QFS é uma grande questão. Antes de habilitar o QFS, eles devem fazer uma redefinição de moeda global, onde todas as moedas são redefinidas para o valor nominal com todas as outras moedas. Uma redefinição de moeda global deve ser feita na ativação do QFS, pois o QFS não ajusta as diferenças no valor atual das moedas. Todos os fundos RV e fundos de resgate são depositados no QFS como Gold-Backed Coins e estarão disponíveis após o seu resgate. Estes fundos de RV estão sendo calculados usando tokens digitais e depositados em contas QFS como moedas lastreadas em ouro. E só fazendo um breve adendo, né, amigos, que são essas moedas lastreadas em ouro que serão convertidas para aquelas moedas digitais que também, né, têm respaldo em ouro e metais e estão no sistema financeiro, né, tendo conectividade com o QFS para fazer essa espécie de download desse certificado e transformar ele em dinheiro. Mas ele mesmo assim ele vai continuar sendo digital, né? Você pode usar na forma física, mas grande parte dele será uso digital, né? Que serão grandes quantias. E eu até julgo dizer que todas essas transações que virão desses fundos, né, da utilização desses certificados, serão feitas somente em moeda digital, né? Mas eu também não posso afirmar isso com certeza. O que eu digo que, digamos, as pessoas vão conseguir sacar esse dinheiro, né? Colocar esse dinheiro na mão, em papel, né? Isso só vai funcionar de uma forma digital, né? Utilizável. Mas, vamos seguindo. Os fundos serão depositados na moeda do país em que a troca ocorre. Observe que essa redefinição de moeda global significa redefinir as moedas do mundo no novo sistema financeiro mundial lastreado em ouro. O que importa? Não há alarde ou publicidade. Para nós, o QFS já foi lançado. Há muitas pessoas da área financeira, da agência de inteligência e envolvidas em negociações que sabem disso. O público em geral não tem informação quase nenhuma sobre a ativação do QFS, que já foi inicializado e está em sua forma totalmente operacional. Bom, meus amigos, só fazendo outro adendo aqui, que a maioria das pessoas não tem muita concepção do sistema quântico financeiro. E nesse atual momento, né, muitos estão compreendendo
essa ação, eles estão compreendendo essa ação como somente a distribuição de riqueza através desses fundos, né? E o QFS é um sistema muito mais específico. Ele tem uma inteligência artificial e ele serve, né, para restaurar a soberania de todas as nações. E isso é muito mais do que a gestão de um sistema financeiro. Eu digo a vocês, gente, que é de uma forma até incompreensível para o ser humano a disposição de um novo sistema financeiro como esse. E as pessoas, né, algumas delas não compreendem, né, a instância do QFS. Eu queria fazer essa ressalva, né? Seguindo aqui, os bancos passarão por suas próprias transições, perdendo importantes fluxos de receita, tornando-se insolventes e se tornando apenas recebedores. Mas a Aliança quer tornar isso o mais fácil possível. Essa transição envolverá os white hats dentro do sistema bancário, que estão acessando o QFS para poder sair da crise. Ao mesmo tempo, o setor de serviços financeiros está tendo que arcar com todos estes custos gerais e a manutenção de todos esses serviços bancários. Bom, meus amigos, dizer que os bancos estão passando por essa transição, né, é reafirmar o que nós estamos falando aqui diariamente sobre esse castelo de cartas que vai cair a partir de toda essa rede bancária que está sobre falência, né, meus irmãos? E é uma indicação, né, que nós estamos falando do crash do mercado financeiro, do mercado bancário. Né? Apesar de difícil, né, para as pessoas, elas já estão sendo aconselhadas a comprar moedas que já têm lastro em ouro, né? Investir o dinheiro, não comprar moedas, transformar o dinheiro que você tem em algum tipo de moeda digital lastreada em ouro. E quem tem muito investimento, muito dinheiro, já está fazendo estes investimentos, né, meus amigos? O que, né, acho que não vai ter uma virada, né? Quem puder, né, compre essas moedas digitais com lastro em ouro, XRP, XLM, Algorand, e uma lista de algumas outras aí que eu já comentei no canal, né? Bom, seguindo aqui, claramente os clientes estão indagando os bancos agora o que aconteceu com seu dinheiro, cheques, e os bancos não sabem dizer. Estamos aguardando a ativação completa do novo sistema. O antigo está começando a colapsar. Algumas moedas já foram baixadas do QFS para contas, mas nenhuma foi ativada até que a redefinição seja concluída. Existem outras condições que devem ser atendidas, mas não são atendidas ainda. Quando todos os protocolos forem cumpridos, ocorrerá o resgate de ZIM e toda a troca de moedas reavaliadas. Falamos sobre paymasters e gestores que estão recebendo parcelas de toda essa quantia, movimentando dinheiro. Há relatos disso. Vamos ver o que nos aguarda. A ativação do QFS já foi feita. Nós estamos aguardando estes anúncios para que eles comecem o protocolo do processo de resgate e distribuição de todos esses títulos. O RVGCR foi simplificado. Este envolvimento dos bancos vai terminar. E a capacidade de todos estes agregadores de roubar os fundos foram eliminadas. As taxas e oportunidades estão eliminadas também. Haverá algumas correções a serem feitas
e tudo está sendo tratado de uma forma bastante correta. Há milhares de pessoas envolvidas no processo de troca e resgate, que estão detendo esses ativos por conta de moedas entregues a outra parte, que ficarão muito surpresas com os valores apresentados e o quanto eles representarão todas essas taxas quando as notificações de nível Tier 4B começarem de fato. Muitas dessas pessoas já receberam comunicações e concordaram nas suas tratativas iniciais. Estes acordos estão sendo impressos, estão sendo emitidos, e o que está acontecendo no sistema financeiro atualmente está sendo facilitado pelo QFS. É algo que todos têm que engolir. Toda essa rede bancária não se beneficiará mais de todas as ações de corrupção no sistema financeiro. Todas essas contas e todas as reivindicações estão sendo movidas para o Quantum Financial System e são gerenciadas por meio da inicialização. O Tier 4B é onde todas essas entregas privadas serão autorizadas. Assim que milhares receberem a notificação de liquidez, o sistema entrará online, autenticará todos os detentores de títulos e ativará todos os programas, ações e serão exibidos. A partir desse momento, haverá o fluxo de fundos e giro de capital, segundo o que vários provedores de informações estão fornecendo para nós. De forma sistêmica, esses fundos poderão ser acessados imediatamente, pois todas as divisões de Private Banking estarão autorizadas sem problemas. O sistema financeiro garantido por ativos está funcionando. Todos esses ativos monetizados para criar fundos e liquidar todas essas transações nos tribunais soberanos foram autorizados. De acordo com contatos em Reno, todas as taxas estão ao vivo. Os bancos, em sua maioria, estão falindo. Os centros de redenção são líquidos. E o Iraque parece estar já distribuindo as denominações mais baixas de seu dinar. Enquanto muitos detentores de títulos, no nível 4B, continuam sendo informados sobre sua liquidez. Precisamos aguardar esses fundos completarem a alocação para o Tier 4B. São as entregas privadas que vão iniciar todo o start no mundo e está satisfazendo todos esses acordos. Essas reuniões de mesa estão prontas para começar. Os parâmetros de Basileia estão forçando cada vez mais os bancos. Imagine se nós pudéssemos escapar de toda essa escravidão financeira com o novo sistema financeiro monetário. É o QFS, este novo sistema apoiado em metal, livre de corrupção. Fim da rede SWIFT, fim do Federal Reserve. A TV e mídia nunca foram confiáveis, mas devemos ter uma alternativa confiável de informação. O momento em que eles estão passando, os bancos estão todos sendo parados. E há uma pressão enorme. Nós, no caso, há momentos também que precisamos parar e respirar. Além de todos esses obstáculos,
há oportunidades extremas nos esperando. Tivemos uma confirmação nessa tarde, e mais fontes dizem que veremos isso após o dia 20 de março. Deixe-me acrescentar algumas coisas. Algumas dessas expectativas nem sempre estão certas. Todo esse lançamento deve começar assim que as notificações oficiais ao Tier 4B saírem. Estamos com a indicativa de que todos eles estão se voltando para isso agora, e nesse ponto, ter esse lançamento é um compromisso enorme. Mantenha suas orações e vibrações. Vamos todos nos concentrar nas nossas energias coletivas e nesse acontecimento. Precisamos de nossas altas energias o suficiente para corresponder ao RVGCR. Continue permanecendo nessa vibração elevada e vamos chamar isso para o aqui e agora. Bom, meus amigos, nesse ponto, a leitura é bastante clara, que o lançamento do Tier 4B é um start gigantesco para toda essa ação global. Na verdade, meus amigos, tudo isso que está acontecendo, é uma forma de ver todo esse lançamento também. E é um grande declínio de um sistema financeiro. Então, essa é a principal indicativa para mim desse reset. E o reset vem também para mim com o lançamento do nível 4B. Pelo menos é onde eu encontro uma linha paralela para que haja um giro de capital desses fundos em alguma porcentagem para o mundo. E eles oficializando essas nomeações de nível 4B, eles vão poder liberar muitas pessoas no mundo inteiro, milhares de pessoas no mundo inteiro, meus amigos. E existem muitos humanitários nesse caminho. Ainda falta muita gente, mas existem muitos humanitários nesse caminho. São as informações que eu estou tendo e eu vou trazer isso a essa comunidade. Apesar de toda essa crise de liquidez bancária, existem os centros de redenção no mundo. E temos algumas redes aí consolidadas no mercado. Eu divido com vocês isso diariamente. Os irmãos aqui sabem que eu apoio as informações sobre o que eu trago aqui, E o que eu leio aqui para vocês é o que eu acredito também, E certamente, amigos, nós estamos vendo uma posição clara do mundo dentro do sistema financeiro. Eu acho que a engrenagem que falta, como o Mark diz, a engrenagem que faltava ser girada e colocar em movimentação para que haja uma reestruturação, meus amigos. E só fazendo mais uma conjectura a esses movimentos, Todos estes gestores, paymasters de títulos, esperam a liberação total deste dinheiro. Alguns já estão afirmando que estas negociações estão acontecendo na Europa e nos Estados Unidos em reno, e estão com alguns detentores de títulos já administrados internamente dentro dos Estados Unidos da América para colocar em prática a liberação desses fundos. Se isso acontecer, presumo que veremos movimentação no nível 4B a um certo ponto em que todos receberemos estes valores. Eu aguardo também antes as dívidas globais serem apagadas. E precisamos de um sistema financeiro seguro para transferir a nova moeda lastreada em ouro e em metais preciosos que iremos receber. E certamente, amigos, o sistema precisa se reestabilizar, grande parte desses bancos vão lutar contra essa falência, vão se adequar de vez a algumas normativas, porque assim, meus amigos,
que eu posso dizer, né? O que a mídia fala às vezes não tem nada a ver com a realidade, né? É duro falar isso, mas essa é a verdade, né? Não que eu sou o dono da razão também, mas eu tô ligado em algumas informações aí que são totalmente contra, né, a essa maré de notícias que temos às vezes. E o que eu acredito, né? Os bancos já tiveram desde 2021 tempo para se readequar. Se não se readequar até agora, né, como demonstraram que não fariam desde aquele tempo, porque teve Basileia 3, sabiam de Basileia 4, teve o protocolo ISO 20022 e a regulamentação das blockchain, a própria regulamentação das moedas, das criptomoedas também. Né? Isso já é desde 2021 que eles estão mexendo com isso. E os bancos tiveram todo esse tempo, até praticamente semana passada e retrasada, para fazer isso. Não fizeram? O novo sistema, causou um colapso gigantesco com essas redes. E a rede bancária é a primeira, gente. O mundo todo vai ser a primeira, depois vai ser o governo dos Estados Unidos. Que aí é onde o bicho pega. Porque eu acredito que nesse momento, né, talvez haja uma renúncia à possível governança dos Estados Unidos, a exposição de muitas dessas coisas, né? Por isso que eu acho que é só uma questão de tempo agora, e o sistema se reestabilizando, né? Esses bancos que conseguirem lutar sobre essas normativas, que já são contabilizados mais de 18.400 bancos na caminho de falência no mundo inteiro. Se isso não é um reset econômico, eu não sei o que vai ser, né? Aí o que eles vão fazer agora, dentro do mercado financeiro, esses bancos vão lutar para estar dentro dos padrões. Quem conseguir, conseguir. Quem não conseguiu, não conseguiu. E a maioria dos bancos, como eu falei não, né, gente? Como os provedores estão nos informando, a maioria dos bancos e rede bancária serão gerentes de patrimônio. Não terão outras funções além dessas. E o sistema financeiro vai servir as pessoas. Então, por parte também, vai haver o sistema financeiro reformulado, né, sobre muitas cadeias bancárias no mundo todo também, né, que têm solidez no mercado e não serão atingidas dessa forma como 98% do sistema financeiro está sendo atingido. E essas redes vão lidar com com todo esse contexto global de pessoas, né, a princípio, no primeiro momento, e depois as pessoas vão lidar diretamente com o sistema financeiro quântico, né, que é um sistema financeiro que tem uma inteligência artificial, independente de qualquer banco. É difícil para nós a compreensão. É difícil pensar que você vai pegar o celular, entrar numa área disponível online, baixar o teu dinheiro para um banco, né, ou diretamente utilizá-lo, né, dentro do novo sistema que vai estar imperando no mundo todo. Não está longe disso acontecer, meus amigos. Não está longe não, viu? Está muito perto. E o sistema já indicou a sua primeira falência. A próxima eu acho que vai ser o governo dos Estados Unidos. Aí nós vamos ver mais coisas, mais divulgação. O sistema de transmissão de emergência vai entrar, né? Que até hoje a gente também teve só os testes do sistema de transmissão de emergência em algumas áreas do mundo. Né? E, bom, meus amigos, na instância dessas informações, é o que eu encontro de mais atual nesse meio, que eu posso encaminhar de notícias que, sim, na minha compreensão, tem o total sentido para o que a gente está esperando, né? E eu espero que os irmãos compreendam essa etapa que estamos indo. Eu defendo a tese de que antes de melhorar, vai piorar mais um pouquinho ainda, né? Haverá mais catástrofes, haverão mais momentos de medo, as pessoas ficarão mais confusas ainda, mas não fiquem, meus amigos, esse é um processo de transição que tá apenas começando, né?
E a gente não sabe, porque a gente não mede o tempo. Nenhum de nós mede o tempo. Eu prefiro encarar as coisas, meus amigos, à medida que elas vão acontecendo, porque aí eu não fico com a ideia do tempo em que elas vão acontecer. Porque senão a gente fica louco, né? A gente acaba vivendo sobre uma expectativa da qual a gente vai criando por conta do próprio conceito que a gente lida com as coisas. Então, meus amigos, eu prefiro observar os eventos e quando eu escuto alguma data, alguma coisa, eu sempre fico feliz, lógico, né? Mas eu não me fixo naquilo, eu fixo antes, no depois, visualizo o contexto, vejo o que está ocorrendo e a partir daí faço a minha própria concepção, que eu acho que cada um de nós aqui faz, né? Então, vamos observar os eventos, meus irmãos, que são coisas que eu escuto lá de fora para nós aqui, né? E repito a vocês, observem os eventos e não as datas. Né? As datas estão aí como sempre estiveram. Dia após dia nós vamos ter uma data, né? Mas não é dia após dia que nós vamos ter os eventos. E este evento já vem sendo falado há muito tempo. Né? E a mídia falar que os bancos não estavam preparados, a mídia falar que isso aconteceu de forma imprevisível, que este evento, o Cisne Negro, era imprevisível, isso é mentira. Não era imprevisível. Era totalmente previsível. Só que o sistema, e não que o sistema não sabia, o sistema estava lutando para não cair. O sistema corrupto, né? Esta rede atual estava lutando para impedir a utilização do sistema livre para a humanidade, porque essas corporações, né, não querem isso, vão perder todo o controle sobre nós, sobre as pessoas e, consequentemente, sobre esta agenda maligna, anticristã que eles têm para o mundo. Bom, meus amigos, nesse momento é o que eu queria compartilhar com vocês nessa comunidade. Que Deus abençoe esses amigos que ficaram até aqui. Esse vão, continue tendo uma excelente terça-feira. E quem quiser ficar mais um pouquinho... Quem quiser ficar mais um pouquinho, meus amigos, eu gostaria de responder alguns comentários que são prostrados aqui no canal, que eu tenho muito carinho. Paulo Ricardo Garcia, boa noite, meu irmão, boa noite, meu querido irmão, seja sempre bem-vindo, adoro sua companhia, viu, querido? Bruno Mota, boa noite, irmão Danilo Sérgio, gratidão pelas informações. Eu que te agradeço, meu querido, pela companhia, por você sempre estar vendo o meu canal, estar confiando nessas informações, assim como eu estou confiando. Muito obrigado por confiar no meu canal também, para ter informação positiva, informação otimista. Que Deus abençoe sempre sua presença aqui, irmão Bruno Mota. Francimar Glória, que lindo, se fosse cantor ia fazer sucesso, adoro. Deus te guie, Danilo, vai dar tudo certo sua viagem. Irmã, tomara. Obrigado pelo elogio, querida irmã Francimar Glória. É modéstia da sua parte. O irmão aqui tá rouco ainda, mas olha, só de lembrar daquele louvor eu fico emocionado, irmã. Eu tenho muita vontade, olha, falar bem a verdade, eu queria cantar de verdade, mas eu não tenho voz para isso, né? E depois de muitos anos de sofrência com essa garganta, agora já era. Só se houver uma restauração, né? Segundo nossas máquinas. Mas enfim, vamos crendo na possibilidade de realizar um sonho, né? E pelo menos um pouquinho aqui, de vez em quando, né? Os ouvidos choram aí a me ouvir cantar. Que Deus te guie também, irmã Francimar Glória. Muito obrigado, viu, pelo carinho, pela sua companhia, pela visita. Eu gosto muito de ver tua presença aqui. Seja sempre bem-vindo. O canal está de portas abertas, tá bom? Carlos Antônio Fernandes. Muito bom ter informações, varão.
Ô, meu querido irmão, muito obrigado. Muito obrigado pela sua companhia. Que Deus abençoe muito. Muito obrigado por toda essa visibilidade, né? Pela forma que você me encara, né? E pela forma que você me vê como um varão de Deus. Que Deus o abençoe, irmão. O canal também está de portas abertas para você, viu? Seja sempre bem-vindo. A irmã Francimar Glória também, né? Comentou aqui logo abaixo. Deus abençoe, Danilo. Muito bom você estar melhor. Se cuide, né? E você me desejou que ia dar certo, que vai dar tudo certo sua viagem, né? Irmã, se Deus quiser, vai dar, sim. Quem sabe, né? Deus proverá. Deus é que manda em tudo, né, irmã? Se for para ser, será. Se não, eu vou entender, não vou ficar triste e vou continuar trabalhando, né? Se for para ir, eu vou. Se não, Danielzinho também vai ter que esperar, né? Porque tem coisa que dá para fazer, tem coisa que não dá, né? A gente tem que ser compreensivo com a vida, né? E graças a Deus, nós aqui somos muito compreensivos, né? Já passamos momentos, né, que fomos testados na paciência, né? Fomos testados em muitas coisas, meus irmãos, e a nossa fé sempre teve, né? Sempre teve aqui. Então, já passamos aí alguns lençóis, né? Então, a gente tem sempre a esperança na vida, né, irmã Francimar Glória? Tomara que dê certo, assim, a minha ida, né? Junto com o seu Daniel e a Cidiane. Só um minutinho. R.P. Domingues. Salomão conta toda a sabedoria de Deus, lhe deu, que Deus lhe deu, se entregou à vaidade e idolatria. Sim, o irmão comentou aqui no vídeo da leitura da Bíblia, né, irmão? Querido R.P. Domingues, Salomão, com toda a sabedoria que Deus lhe deu, se entregou à vaidade e idolatria. E realmente, né, irmão R.P. Domingues, e pagou por isso, né? Mas Deus, mesmo assim, o fez um rei, né? Porque ele se arrependeu, entendeu o que era aquele momento, né? Eu não sei muito, mas a minha amada esposa está lendo, né, estes versículos agora está em o primeiro livro de Reis, né, no caso. E é muito legal. Eu acho extremamente corajoso da parte dela continuar fazendo isso diariamente, como eu estava fazendo um tempo atrás, só que por conta das obrigações e o tempo, que o pobre nem dorme direito, né? Eu tive que abdicar, né, dessa função. E quando pedi a ela não, nem como se diz, titubeou, né? Ou negou, né? Ou fez cara feia. Falou, não, eu vou sim, com o maior prazer. E desde então tem sido um projeto que vem dado muito certo, a leitura dos versículos aqui no meu canal. Ela está comprometida com essa leitura. Eu acho muito digno da parte dela isso. Quem quiser ver essas humildes leituras, sempre eu coloco um vídeo que ela faz às 6 da manhã, depois às 5 da tarde e depois 11 da noite. E graças a Deus, uma grande quantidade de irmãos vem observando, ouvindo essa leitura humilde que ela vem fazendo. Que é simples e humilde, mas é de muito coração, viu, gente? Sejam sempre bem-vindos. E muito obrigado, R.P. Domingues, por lembrar, né, que Salomão se entregou à vaidade e idolatria, mas foi penalizado por isso e depois, né, conseguiu uma aliança com Deus. Seja sempre bem-vindo, irmão. Edileuza Pacheco, pode chegar em João Pessoa, aqui terá casa. Minha irmã querida, não chama duas vezes, hein? Eu escuto que João Pessoa é lindo.
E eu escuto gente falar que é uma das melhores cidades do Brasil. Será que é verdade, irmã? Seja sempre bem-vinda, viu, querida irmã Edileuza Pacheco? Muito obrigado pelo carinho, pela hospitalidade, que eu sei que a irmã estaria disposta, né? Quem sabe um dia, né, se eu tiver um cascalhinho, não dou um pulo aí. Quero conhecer João Pessoa, o Maranhão, Sergipe, Bahia. Tenho irmãos maravilhosos aí, viu? Que Deus abençoe esse Nordeste maravilhoso desse Brasil. Que Deus abençoe essas pessoas maravilhosas que estão aí. Todos irmãos, simples aqui como eu também. Muitos até, né, um pouco menos simples, né, mais arrojados. Mas eu sei que todos têm o mesmo coração, né? O sangue de todo mundo é vermelho, né? Minha irmã querida, seja sempre bem-vinda, tá? Edileuza Pacheco. Muito obrigado pelo carinho. Que Deus te abençoe muito. Zenaide William, amém. Nossa, que coisa. Amém. Nossa, que coisa, né? Deus é fiel, mas é a vida. Que Deus abençoe sempre sua vida e família. Amém, minha irmã Zenaide William. Pois é, essa é assim a vida, né? A gente vai vivendo aqui, vai tropeçando, vai caindo, vai se levantando, vai construindo cada vez mais um alicerce forte para a nossa vida, com amigos e pessoas maravilhosas. Uma delas é você, minha irmã Zenaide William, que está sempre aqui comentando no meu canal. Seja sempre bem-vinda, minha querida irmã. É um prazer tua companhia, tá? Edna Marques. Boa noite, Danilo. Deus abençoe você e sua família. Já deu certo. Fica na fé, meu irmão. Isso mesmo, minha irmã. Já deu certo, já deu tudo certo. Até o que estava errado deu certo e está decretado em nome de Jesus. Até o que está desconstruído vai reconstruir. E nós desejamos, né, minha irmã? Eu acredito, confio, agradeço pelo seu comentário. Vou ficar na fé, jamais vou sair da fé. E ficar na fé é difícil, pois a nossa fé é testada o tempo inteiro, meus amigos, o tempo inteiro. E às vezes das piores formas possíveis. Mas se não fosse uma martelada boa para fazer um diamante bonito, o que seria, não é mesmo? Essa é a forma de Deus nos lapidar. E é por isso que eu vou ficar na fé, minha irmã Edna Marques. E digo para todos aqui no canal também, façam desse conselho, né? O conselho de todo mundo fala, né? Façam desse conselho um conselho, pratiquem, né? Usem desse conselho, fiquem na fé, que é a melhor maneira de ficarmos, sempre na fé, no ambiente celestial. Nesse ambiente, o impossível é uma questão de opinião. Meus irmãos, um beijo do seu capitão intergaláctico interespacial Danilo Sérgio. Vamos unidos, pois unidos faremos a diferença. E unidos numa grande voz, é o infinito. E além. E sempre além, meus amigos, que vocês continuem tendo uma excelente terça-feira abençoada em nome do nosso Senhor Jesus. Obrigado às pessoas que estão destinando algum tipo de recurso através do Pix para mim no meu canal. Eu estou recebendo, gente. Deus abençoe. O pouco com Deus é muito e o muito sem Deus é nada. É isso que eu acredito, viu? Que Deus abençoe cada um de vocês. Continue dando uma excelente terça-feira, que a quarta de vocês seja melhor ainda, meus irmãos. Há bênçãos por vir, o mundo está se transformando, essa transição está acontecendo e nós temos que nos render cada vez mais a Jesus Cristo, e ao Espírito Santo, a Deus. Não esquecer deles em nenhum momento, pois Jesus não se esquece de nós, e continuar firmes. Que a nossa quarta seja repleta de bênçãos e vitórias. Fiquem com Deus e até amanhã, se Deus quiser, meus amigos. Tchau, tchau.